Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu desci a cuquinha agora. Vocês viram que eu já fiz meus exercícios agora. Todo dia de manhã eu faço a academia. À tardinha, algumas vezes na semana, faço a corrida. Então depois, daí mais tarde, vocês me acompanham. O planejamento de hoje é arrumar o meu armário, minhas roupas. Então vocês também vão dar uma olhadinha. Eu quero compartilhar um pouquinho com vocês essa organização, assim. Se eu vou tirar alguma coisa, ou a forma que eu vou organizar ali. Claro que eu não sou nem uma expert em organização, mas vou fazer do meu jeitinho e aí vocês vão me acompanhando também. Hoje é sábado, final de semana, e eu adoro gravar vlog final de semana pra vocês, porque aí a gente tem aí uma agenda bem flexível, a gente faz várias coisas diferentes. E aí vocês vão acompanhando a gente então. Vem ver o que que chegou pra ti. Vem cá. O que que chegou pra ti? Olha só, vamos abrir. Esse aqui é o da Magali e da Mônica. Ah, tá, isso aí. E esse aqui é o do Bidu. Não, na verdade é tudo igual. E aqui o concrete. Eu vou organizar nesse potinho aqui. Olha só como é bonitinho. E aí eu vou congelar e algumas eu vou guardar. Isso é para os próximos dias daí, Cuquinha. Não vai comer tudo hoje. O look de hoje, eu coloquei esse maiô que eu comprei em Garopaba, não sei se vocês viram, e esse shortinho aqui eu comprei há bastante tempo já, ele foi em Garopaba também, coincidência, e vou levar essa bolsa aqui, tô usando ela agora por enquanto, porque eu achei que ela combina mais do que a minha marrom, e eu achei, olha só, eu adoro essas cores. Eu achei que ela combina mais do que a minha marrom, ela é bem inverno, assim. Pintei as unhas também. Eu vou deixar o esmalte que eu usei aqui na descrição pra vocês darem uma olhadinha, tá? Então vamos almoçar. Organizar agora meu armário. Primeiro eu vou começar tirando essas roupas, que tá bem bagunçado, mas é que na volta da viagem acabei jogando só aqui pra dentro as coisas. E aí eu quero ver se eu mantenho, claro, né, a organização. Então eu vou colocar tudo na cama.
vou selecionar, vou separar as roupas e aí vou passar também um paninho ali já no armário. Agora eu vou dobrar, organizar, vou setorizar ali por regatas e shortinhos e depois eu mostro pra vocês como é que vai ficar. Esse vestido aqui, ele tem um problema porque ele tá todo descascando, olha só. Ele é bonito, mas, ó, todo descascado. Não tem jeito isso aqui. Não lembrei de mostrar pra vocês que veio essa semana a minha mochila da Dell. Eu comprei ela pra levar o notebook, principalmente. Olha só, deixa eu botar mais afastada aqui pra vocês verem melhor. Ela tem, tem vários compartimentos aqui. E aí, pra viagens, eu achei muito legal pra organizar. Aqui tem lugar pro note, todo acolchoado. Aí aqui também tem a outra parte. E também tem mais um bolso aqui na frente. Olha só, eu gosto quando tem esses compartimentos aqui, que aí a gente consegue organizar tudo certinho. E como eu tava levando várias bolsas pra colocar o note e os cabos, tudo que eu preciso levar, a câmera... Nas viagens aqui, vai ficar tudo aqui dentro, então bem mais organizado. Gostei bastante. Aqui embaixo ela é assim, ó. Espero que não descasque, que nem aquele vestido que eu mostrei pra vocês. Mas achei bem... Achei ótimo, assim, qualidade. O material, assim, muito bom. E é a prova d'água também. Mostrando um geral aqui pra vocês, ó. Essa é a parte que eu tenho as roupas de inverno. Então, da próxima vez eu organizo. Eu não vou organizar hoje, porque eu ainda quero ir correr. E tá com cara de chuva lá fora. Mas aí da próxima vez a gente organiza aqui. Eu separei aqui as blusinhas caneladas. São as que eu mais uso no dia a dia. Não tá assim super dobrado, na verdade eu vou arrumar mais ali dentro do armário também. Essas são as camisetinhas, shorts. Aqui tem alguma coisa de academia. Assim, aqui ficaram os meus shorts, as calças que eu uso mais no verão e os vestidos. Aí aqui minhas blusinhas caneladas e as outras também, camisetas. E aqui tem umas calças que já são mais quentes, assim, eu diria mais de inverno, mas eu quis colocar junto já. E aqui as roupas fitness, algumas estão secando lá, por isso que não tem muitas ali. E esse tênis aqui, ele é um... tênis step, que a gente chama, então, porque ele é velho já e tá aqui só caso eu molhe algum outro, não consigo usar, daí o outro fica lá na entrada de casa. Aqui tem já umas botas, sapatos, aqui tem alguma outra coisa de sapato, tem sandália que eu não uso tanto e algumas carteiras. E ficou assim, então, aqui em cima eu dei uma organizada nas bolsas e aqui nessa caixa, aqui eu tenho álbuns de foto, então uma hora eu também posso... organizar ali. Eu vou arrumar pra correr agora. E aí a próxima vez eu organizo aqui a outra parte do armário. Quando... aqui, ó. Aqui, nessa parte aqui. E lá é a parte do Rafa, junto com uma outra parte que tem aqui. Eu prefiro organizar roupas de inverno quando já tá um pouco mais frio também. Não sei como é que é com vocês. Mas eu vou organizar ali sim e também já mostro pra vocês quando eu fizer isso, tá? Vou correr agora, depois a gente vai jantar lá nos meus cunhados e aí senão não vai dar tempo. Agora são 4:30 da tarde, é cedo ainda, mas até que eu corro, tomo banho, então vamos lá.
mercado, pegar algumas coisas e depois a gente vai lá para os meus cunhados, que é o irmão do Rafa e a minha cunhada, e tem os afilhados também. É, a turma. A turma. Nossa, ficou muito bonito. O meu não ficou assim. É que esse que tem a luz dessa. Ah, é verdade. Hoje é domingo e a gente tá indo lá novamente lá nos meus cunhados. Porque ontem a janta, eu nem falei pra vocês, mas a janta tava ótima, assim. O filé, ele fez com molho de nata, batata frita e arroz, nossa, muito bom. E hoje também ele ia fazer um churrasquinho. E aí vocês já vão nos acompanhar. Nós queríamos também ir de tarde na casa que o Rafa morava antes, na casa velha. A gente chama de casa velha. Ela tá à venda e ela foi... Eles fizeram alguns reparos, assim, só que não tem mais... Tem alguns móveis que foram... Que eles são sob medida, alguma coisa... A maioria das coisas já saíram. E só que daí... O que ficou lá, e ficaram várias coisas, inclusive, tem quadros. Uma das coisas que ficaram lá foram as fotos de quando o Rafa era nenê. É. Então a gente quer pegar essas fotos, porque eu acho muito legal de ter guardado, assim, até... Quando a gente for lá, eu vou mostrar pra vocês, tá, um pouco como é que é a casa. Porque a gente ficou... Durante 15 anos eu fui lá, quando a gente não morava juntos ainda. Eu ia até lá, daí ficava nos finais de semana com o Rafa lá. E ele morou... A vida toda, é. Então a casa tem uns 35 anos, sei lá. É bem legal, assim, é, de ver. Mostro pra vocês.
ali em cima era o escritório da minha sogra, onde ela já é falecida. Como ela dava aula em universidade, então tem várias prateleiras e tinha sempre também várias... Estavam sempre na função, assim, corrigindo o trabalho. Vocês podem ver que tá tudo bem já sendo desocupado. Aqui a cozinha e aqui a bancada. Aqui a sala. E aqui tem mais um banheiro, deixa eu ver aqui. Aqui a despensa. Tinha um armário aqui, então foi tirado. E esse quadro aqui é muito lindo. Esse divã aqui eu acho muito bonito também. Aqui é um escritório. E aqui pra dentro os quartos. Então aqui era o quarto do Rafa. Vou mostrar aqui pra vocês. Aí aqui ficava a cama. Aqui a TV. E aqui o armário, ó. Aqui também tinha mais um armário. Então, aqui eram dois armários. Os adesivos. Aí aqui o banheiro. Aqui um outro quarto. Aqui quarto de nenê. Essas gavetas aqui, elas foi feito sob medida, bem bonito aqui o móvel, mas elas nunca ficaram paradas, elas nunca ficaram fechadas, elas sempre abriam, sabe? Então pode ver que tem essas fitas adesivas aqui. E aqui a suíte. Aqui ficava o closet. Aqui assim, foi retirado também. E ali o banheiro, vocês podem ver que entra uma luz natural, é bem bonito. Aqui. Essas flores aqui também são muito bonitas, eu acho. A banheira. Indo jantar e eu coloquei meu vestido novo. Agora eu vou usar ele longo assim, mas dá pra encurtar ele um pouquinho também. Eu gostei bastante. Ele tem essa golinha aqui e uma manga um pouquinho mais compridinha. E aí hoje a gente vai comer uma pizza. Acabamos de voltar lá da pizzaria, foi uma pré-comemoração do aniversário do Rafa. Ele tá fazendo aniversário agora no dia 22 de fevereiro, então daí a gente já começou a comemorar. No dia mesmo ele vai fazer alguma coisa pra família também, só que aí a gente não sabe bem o que ele tá pensando, tá um pouco em dúvida, então eu vou gravar vlog nesse dia pra vocês, tá? E eu ainda tenho que fazer um chá, porque à noite agora são 21 horas,
de domingo, eu gosto de fazer um chá mais ou menos por essa hora, assim, um chá de camomila pra dormir super bem. E eu ainda tenho que organizar meu planner da semana, que eu mostrei pra vocês no vlog passado, que eu gosto de fazer aquela organização ali no Excel e colocar certinho o que, que eu preciso fazer pra começar aí a semana com tudo tudo organizado, assim. Então eu vou fazer isso, e eu quero agradecer muito vocês por terem acompanhado aí o meu vlog desse final de semana e por estarem acompanhando os meus outros vídeos também. Eu tô bem feliz e quero agradecer bastante também a interação de vocês comigo aqui no canal, tá? Muito obrigada, isso é muito importante pra mim. E vou pedir também um like pra vocês, se vocês estão gostando de acompanhar. E vou convidar vocês para se inscreverem aqui no canal se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se vocês gostam de vlogs e de acompanhar aí o dia a dia também. Eu tô adorando compartilhar, e então vou convidar vocês porque vai vir bastante coisa nova aí também. Então espero que vocês tenham gostado desse nosso final de semana e até o nosso próximo vídeo. Tchau!